No, no. Não, hoje ele fica bravo, hein? Chega, tá bom. Não, vai dar um pouquinho Faz ele dar risada. Mais perto da câmera. Como é que ele dá risada? Não, mais perto de aqui. Como é que ele ri? Dá uma risada, Jadeu. Oh, dá risada. Tá bom, tá bom. Agora deixa ele rir. Já, tá bom? Já deu. Chega, né? Tem memória aí bastante. Tem. Passei aí.